A engenharia, a agronomia e as geociências estão sempre à frente do seu tempo. Conhecimento, inovação e tecnologia são essenciais para o aperfeiçoamento profissional. Assim como é indispensável ter o apoio de instituições fortes que fiscalizam, orientam e aprimoram o exercício da profissão, além de zelar pela defesa da sociedade. Sistema Confea Crea Mútua. O que faz o CREA São Paulo? O CREA São Paulo é o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Estado de São Paulo, uma autarquia federal e o maior conselho profissional da América Latina. Ao lado das instituições de ensino que capacitam e das entidades de classe que defendem os direitos trabalhistas e promovem ações de valorização. O papel do Conselho é registrar, habilitar e fiscalizar o exercício de profissionais da engenharia, agronomia e geociências no âmbito paulista. Com isso, CREA São Paulo impede que leigos ou indivíduos não habilitados exerçam atividades exclusivas de profissionais da área tecnológica, garantindo a segurança de toda a sociedade. CREA São Paulo. Fiscalização. Boa para o profissional. Essencial para a sociedade. O plenário e as 8 câmaras do CREA São Paulo. Vamos conhecer um pouco mais sobre a estrutura e o funcionamento do CREA São Paulo. O Conselho é um órgão colegiado, formado por um plenário com mais de 250 conselheiros, representantes de entidades de classe, instituições de ensino e sindicatos registrados no CREA São Paulo. Os conselheiros dividem-se em 8 câmaras especializadas. Existe a Câmara Especializada de Agronomia, Engenharia Civil, Engenharia Elétrica, Engenharia Mecânica e Metalúrgica, Engenharia Química, Engenharia de Agrimensura, Engenharia de Segurança do Trabalho e Geologia e Engenharia de Minas. Tanto as câmaras quanto o plenário reúnem-se mensalmente. Nessas reuniões é que os conselheiros julgam os diversos processos ligados à fiscalização, registro, atribuições profissionais, entre outros assuntos. Essa composição diversificada permite a ampla discussão do papel do Conselho em suas mais diferentes perspectivas. CREA São Paulo. Fiscalização. Boa para o profissional. Essencial para a sociedade. Funções do Conselho de Classe, Associação e Sindicato. São comuns as dúvidas a respeito do papel de cada instituição na vida do profissional. Para ajudar os engenheiros, agrônomos, tecnólogos e profissionais das geociências, vamos falar quais as responsabilidades do Conselho de Classe, da Associação e do Sindicato. O Conselho de Classe, como o CREA São Paulo, é quem habilita o profissional e fiscaliza suas atividades em defesa da sociedade. A associação é responsável pela valorização profissional. É ela quem realiza palestras, cursos, eventos e atividades sociais de integração. E o sindicato é quem defende os interesses trabalhistas, como questões salariais. É graças ao Conselho de Classe, como o CREA São Paulo, que leigos são proibidos de realizar obras e serviços técnicos das áreas de engenharia, agronomia e geociências. Procure a entidade de classe de sua categoria ou região e siga o CREA São Paulo nas redes sociais. CREA São Paulo. Fiscalização. Boa para o profissional. Essencial para a sociedade. O que move um engenheiro? Tudo o que ele estudou? As vocações que ele tem? O que ele faz de diferente? É a profissão com o maior número de especializações. São tantas. É como poder escolher e ser o que quiser dentro da engenharia. Do desejo sonhado de criança ao encontro das verdadeiras aspirações. O engenheiro é desbravador por natureza, tem muitos interesses, estudou muitas disciplinas, reúne em si mesmo várias habilidades e conhecimentos. Ciências, matemática, física, criatividade e o olhar investigativo às novas descobertas. Dos rabiscos, o engenheiro começa o seu entendimento de projeto.
racional demais? Não, racional e intuitivo. Não existe criação sem a intuição. Não é por acaso que a palavra engenheiro veio do antigo francês e do latim para significar talento, inventividade, destreza incomum. A capacidade de encontrar soluções para problemas tecnológicos, práticos e muitas vezes complexos. A engenharia é um trabalho de largo fôlego. Toda construção é aberta à possibilidade de progredir. Na química, na energia, na infraestrutura, na produção das indústrias, na agronomia, nas geociências, nos alimentos, em todos os campos úteis à sociedade. A engenharia está em quase tudo que você imaginar. Tem sempre um engenheiro fazendo mais por você. CREA São Paulo. O CREA São Paulo. O que é a ART? Anotação de Responsabilidade Técnica. ART é um documento oficial emitido pelo CREA e indispensável para o exercício profissional da engenharia, agronomia e geociências. A ART certifica quem são os responsáveis pela execução de trabalhos das áreas tecnológicas. Para a segurança de todos, a ART garante que obras e projetos técnicos sejam conduzidos por profissionais habilitados. Além disso, a ART valoriza a atuação profissional, registra sua autoria, resguarda o contratante e o contratado e permite constituir o acervo técnico. Um histórico da atuação do profissional, que tem grande valor no mercado de trabalho. A ART é essencial para a segurança de todos, principalmente da sociedade. CREA São Paulo. Fiscalização. Boa para o profissional. Essencial para a sociedade. O que é o registro profissional? Engenheiros, agrônomos, geólogos, geógrafos, meteorologistas e tecnólogos em profissões da área tecnológica precisam estar registrados no CREA São Paulo para exercer suas atividades. O registro obrigatório por lei pode ser provisório para profissionais recém-formados e válido por um ano. Temporário para diplomados no exterior que têm contrato por tempo determinado no Brasil e definitivo para profissionais já diplomados. Para a emissão do registro, é obrigatório que tanto a escola quanto o curso estejam cadastrados no CREA São Paulo. Sem a exigência do registro, qualquer um poderia executar obras e serviços que exigem autoconhecimento técnico, colocando a população em risco. CREA São Paulo. Fiscalização. Boa para o profissional. Essencial para a sociedade. O que é certidão de acervo técnico? Acervo técnico é o conjunto de atividades técnicas desenvolvidas ao longo da vida do profissional. O acervo pertence sempre e exclusivamente ao profissional que registrou a anotação de responsabilidade técnica, a ART. A certidão de acervo técnico, conhecida como CAT, é o documento que certifica as atividades registradas no acervo técnico e comprova a experiência do profissional ao longo do exercício de suas realizações. A CAT é imprescindível para a participação em licitações e concursos públicos nas áreas da engenharia, agronomia e geociências. A solicitação da certidão de acervo técnico é feita online. Consulte no site do CREA São Paulo os documentos necessários. CREA São Paulo. Fiscalização. Boa para o profissional. Essencial para a sociedade. A engenharia, a agronomia e as geociências estão sempre à frente do seu tempo. Conhecimento, inovação e tecnologia são essenciais para o aperfeiçoamento profissional. Assim como é indispensável ter o apoio de instituições fortes que fiscalizam, orientam e aprimoram o exercício da profissão, além de zelar pela defesa da sociedade. Sistema Confea CREA Mútua.
Olá, pessoal! Mais uma ótima noite a todo mundo, né, que esteja aqui com a gente. Sejam muito bem-vindos, né, para mais uma palestra, para mais um evento da Associação de Engenheiros e Arquitetos de Itapira, né? Hoje vamos falar sobre medição, fiscalização e controle de obras públicas com o engenheiro, nosso prezado aqui, engenheiro Eduardo, que vai aqui fazer mais uma ótima palestra para a gente. Antes disso, só alguns pequenos avisos aí para vocês antes da gente começar, ok? Deixa eu só colocar aqui. Bom, primeiramente, as boas-vindas para todos vocês também, em nome aqui do nosso presidente, o engenheiro Alexandre Poretti. Vou até colocar uma mensagem que ele colocou aqui para a gente, aqui no chat, né? Boa noite a todos. Aqui é o Juliano Poretti, presidente da associação. Esta é mais uma palestra oferecida em parceria e apoio do CREA São Paulo, ok? Aqui é a nossa mensagem de boas-vindas do nosso presidente para você, ok? E somente alguns avisos rápidos, tá? Para você aqui acompanhar o nosso evento. Até aproximadamente aí 1 hora e meia, talvez um pouquinho mais, um pouquinho menos de duração, contando uma sessão de perguntas, tá? Para você que já conhece a gente aqui, a gente sempre faz. Vai coletando as perguntas com vocês no chat do YouTube e a gente acondiciona todas para fazer as respostas todas ao final, ok? Então fique à vontade, a qualquer momento você pode colocar as perguntas, eu mesmo vou estar mediando o chat e vou coletar as informações, ok? Caso você tenha alguma outra dúvida sobre certificado, listas e etc., primeiro dê uma olhada no nosso campo observações, tá? Do YouTube ali, da descrição, e já tem a maioria das respostas ali. Mas mesmo assim, se você tiver uma dúvida, pode colocar no chat que a gente responde para você também com o maior prazer. Tá bom? Então agora vamos chamar aqui o nosso mestre Eduardo para participar aqui com a gente dessa entrada aqui. Tudo bom, mestre? Como andam as coisas? Boa noite, tudo bem, graças a Deus. Tudo ótimo. Novamente, seja muito bem-vindo aqui a protagonizar mais um evento aqui da Associação de Engenheiros de Itapira. É um privilégio, para mim é um privilégio e fico muito grato pela oportunidade de poder compartilhar com os meus colegas de Itapira mais um evento, né? Um evento falando Maravilha. dessa vez sobre medição, fiscalização e controle de obras públicas. Exatamente. Assunto que você domina bastante, tem muita experiência e muita história para contar, né, Eduardo? Certamente. Legal. Eduardo, vou deixar você com o nosso público aqui, que já está entrando bastante gente. Estão entrando aqui, crescendo cada vez o número mais dos nossos participantes. Qualquer problema, qualquer ajuda que você precisar da minha parte, é só chamar. Senão, eu retorno ao final da sua palestra com as perguntas do nosso público. Legal? Legal, vamos em frente. Maravilha, então. Até daqui a pouco. Pessoal, boa palestra para todos nós. Olá, amigos. Eu sou o engenheiro Eduardo Teixeira e falo com os colegas aqui de Fortaleza, do estado do Ceará. E hoje abordaremos o tema de medição, fiscalização e controle de obras públicas. Estava conversando, interessante como a vida, como ocorrem as coisas vão caminhando com uma certa confluência, mesmo que não seja planejado. Hoje de manhã, eu ia conversando com minha esposa no carro e eu estava escutando um noticiário no rádio e tinha umas notícias de corrupção. Notícia de corrupção. O repórter vinha fazendo uma retrospectiva de manchetes de corrupção. E eu me lembrei de alguns casos bem hilários que eu vi acontecer quando eu comecei a fazer fiscalização de obras públicas há 20 e poucos anos atrás. Eu vou evitar citar locais, nomes, pessoas, para questões de privacidade, não, questão de ética mesmo.
Mas acreditem no que eu vou contar aqui, por mais absurdo que pareça, é verdade. Foi verdade. Uma certa vez eu fui fiscalizar, começo de mandato. O prefeito saiu, o prefeito entrou, e a gente estava lá no dia 2 de janeiro, comecinho de mandato, fazendo uma auditoria na prefeitura, e eu, como engenheiro, peguei o carro com o motorista da prefeitura e a relação das obras na mão e saí olhando todas as obras, aliás, a verdade, toda a infraestrutura do município. Eu fui em todas as escolas, todos os postos de saúde, todas as estradas, todos os bueiros, todas as pontes, ou seja, a gente começou pelos convênios, pelas obras mais recentes e depois ia para a estrutura mais antiga, até para fazer um cadastro, para tirar foto, para ver, olha, tem escola tal, tem escola isso, tem escola aquilo, porque adversário ganhou e chegou lá para receber a prefeitura foi entregue numa casa que tinha um birô, um computador e a luz cortada, e os documentos dentro de um saco. Então, era desse jeito que se recebia. Em determinado momento, eu fui olhar um posto de saúde, que tinha sido construído com um convênio, dinheiro do governo federal. Eu cheguei para fiscalizar o posto de saúde. Estava feitinho lá, bonitinho. O posto de saúde estava todo pintado, o posto de saúde da localidade tal, com letreiro. Claro, não tinha móveis, né? Mas estava todo feito. Peguei o orçamento, estava lá a porta de vidro, luminárias, não tinha as lâmpadas, mas isso aí não levei em consideração, até porque a pessoa que estava lá, o zelador, o vigia, disse que as lâmpadas estavam guardadas no saco, enfim, depois ia mostrar. Eu fui atrás de coisas realmente mais sérias, né? Não estava lá, estava pintado, tinha feito o gradil da frente do muro, o gradil da frente do posto, o muro. Aí a gente foi olhar o segundo posto de saúde. Inclusive tinha foto do segundo posto de saúde fulano de tal, da localidade tal. Aí a gente entrou no carro e o carro começou a dar volta. O carro começou a dar volta, o carro foi dando volta. E nada da gente chegar nesse posto de saúde, nada de chegar nesse posto de saúde. Eu disse, rapaz, mas esse negócio está demorando muito. Não, a gente chega já. Aí quando nós chegamos lá, era o mesmo posto de saúde. Só tinha dado tempo do pintor trocar o letreiro. Está aqui chegando. Eu disse, rapaz, mas os postos de saúde é igualzinho o outro. Não, é o mesmo projeto, doutor. Pode olhar aí que é o mesmo projeto. É isso, engraçado. E esse pé de juazeiro aqui é o mesmo também. É tudo igual aqui. Rapaz, mas tá aí que está igual mesmo. Tá tão igual. Deixa eu tirar uma prova aqui. Aí eu peguei um GPS. Na época era um GPS Garmin 72. Deixa eu ver se eu tenho por aqui. Estava bem aqui. Deixa eu ver se eu peguei. Coincidentemente, ele estava por aqui. Coincidentemente. Ah, gente, desculpa. Mas gente, eu estava aqui, a mão aqui, embaixo da minha gaveta aqui. Era um GPS Garmin 72. Aí eu marquei o GPS. A coincidência é tanta que, inclusive, a coordenada geográfica é a mesma. Ou seja, dois postos de saúde. O cara construiu um posto de saúde. Tirou as fotografias. Alterou as fotografias lá no Paintbrush. Alterou as planilhas de medição. Mandou para o Tribunal de Contas. Alterou as localidades. Emitiu os boletins de medição, tirou nota fiscal, pagou os dois e só construiu um. E eu fui o fiscal que verifiquei isso. Eu constatei essa fraude. Ou seja, a que ponto chegava a vontade de danificar
a vontade de extorquir, a vontade de desviar o recurso público. Agora, para que isso acontecesse, teve um boletim de medição, um engenheiro atestou lá que o posto de saúde foi feito. Teve um relatório de fiscalização, inclusive com fotografias. Alguém atestou recebimento provisório, recebimento definitivo. Alguém falsificou essas fotografias. Isso foi objeto de uma CPI que teve aqui no estado do Ceará, isso há muitos anos atrás, idos de 2004, 2005, por aí. Então, essa história eu estava me lembrando hoje de manhã no carro, quando eu escutava uma reportagem no rádio, relembrando os casos de corrupção que aconteceram. E eu me lembrei, já que eu ia falar de medição, fiscalização e controle, lembrei de abrir a palestra de hoje com esse caso triste, mas a gente ri, se ri porque ri mais um riso de desespero, né? Aquele riso de desespero. O camarada fez dois postos de saúde, pagou os dois, mas só tinha construído um. Veja a que ponto chegou. Certo? Veja a que ponto chegou. Então, gente, vamos para medição, fiscalização e controle de obras públicas. Tá? Conceito de fiscalização. A fiscalização de uma obra pública é a prática de vigilância constante sobre determinada atividade que tenha seu procedimento regulado por lei. Ela é obrigatória para obras e serviços públicos de engenharia. Aqui a gente está tratando de engenharia, e quando eu falo de engenharia, por favor, inclua engenharia e arquitetura. É claro que, pelo fato de eu ser engenheiro, habitualmente eu falo a palavra engenharia, mas quando eu falar a palavra engenharia, entendam engenharia e arquitetura. Tá? E a fiscalização, ela tem obrigações e competências que são dadas por lei, praticamente pelo Decreto 12.039, de 6 de dezembro de 89, e pelo artigo 67 da Lei 8.666, de 1993. E tem uma nova lei agora, que é a 13.133, deixa eu fazer uma pesca aqui, com licença, gente. Só fazer uma pesquinha aqui. Esqueci aqui. Deixa meu mouse agora, o que deu? Ah, mais à frente eu olho. Não vai faltar oportunidade, não. Tem a nova lei de licitações, certo? Que é a 13... Acho que é 133, se alguém aí tiver com ela na mão, pode me corrigir. Mas mais na frente eu cito aqui na palestra, eu cito a lei de licitações, a nova. Que também continua com o conceito, a obrigatoriedade de fiscalização. E a fiscalização, ela é corresponsável pela execução da obra. E essa corresponsabilidade não quer dizer que você seja o juiz da partida de futebol. Quer dizer que você é o jogador da partida de futebol. Então, você é responsável pela execução da obra, tanto quanto o empreiteiro é responsável pela execução da obra. É claro que as responsabilidades são definidas, mas você tem responsabilidades na execução da obra. O fiscal, ele não se isenta de responsabilidades com relação à fiscalização da obra. Ele não está lá só com a função punitiva. Ele não está lá para emitir multa ou para dar carão. Ele está lá para auxiliar na execução da obra,
para orientar a execução da obra. Entenda que essa orientação não é trabalhar pelo executor da obra, não é trabalhar pelo engenheiro residente, mas é dar ao engenheiro residente as informações necessárias para que ele execute a obra. Essa é a corresponsabilidade da fiscalização. E ele tem poder de polícia. Não o poder de polícia, não é o poder de andar armado, algemar as pessoas, não. É o poder de exigir relatórios, é o poder de paralisar a obra, é o poder de emitir autuações, é o poder de multar, é o poder de executar o contrato da obra. O contrato tem cláusulas punitivas. Se ele não cumprir determinada etapa da obra, a empresa pode sofrer sanções, desde advertências verbais, advertências por escritas ou advertências que sejam punitivas, ou seja, advertências que sejam multas, até mesmo o encerramento do contrato com sanções mais severas, multas mais severas ou sanções até administrativas que possam chegar ao impedimento dessa empresa de contratar com o poder público, o que também não impede do órgão público ajuizar ações civis contra a construtora. Tá? Ele tem a obrigação de emitir relatórios de obras. É ele quem emite os relatórios, relatório de execução de obras. É ele quem demonstra para quem está pagando, ou seja, para quem está custeando, para a origem do dinheiro, para a chefia, para o agente financiador, como está o andamento daquela obra. É ele quem atesta a execução. Esse atestado de execução é a fé pública da obra. É a fé pública da obra. Eu vou fazer uma analogia com relação a esse atestado. Imagine que você esteja doente. Estou com febre, estou gripado. Tenho até medo de falar de gripe agora, mas você está gripado. Quer faltar a empresa. Adianta levar uma cartinha da sua mãe dizendo que você está gripado, o seu chefe? Recado, bilhetinho da mamãe. Olha, o meu filho não foi hoje trabalhar porque ele está gripado. Isso resolve? A sua mãe sabe que você está gripado. Você sabe que você está gripado. Resolve a cartinha da mamãe? Não, você tem que levar um atestado médico, porque é ele quem tem competência para lhe dizer que você está doente. Da mesma forma, não adianta a pessoa chegar e dizer o serviço está bem feito. Não adianta um leigo dizer o serviço está bem feito, o serviço está mal feito. Por mais bem feito que ele esteja ou por mais mal feito que ele esteja, há necessidade de um profissional técnico responsável, seja ele engenheiro ou arquiteto, devidamente regulamentado, para que se emita um atestado de execução, um atestado de qualidade. Aí sim, aí vai valer. Por quê? Porque é ele quem tem a competência para emitir esse atestado. Tá? E as atribuições, os fiscais têm suas atribuições. Certo? Isso é um assunto, quem já assistiu algumas outras palestras minhas, vê que eu sempre, nas palestras, falo de atribuição profissional. Não tem como fugir. É um assunto que quando a gente vai falar nas palestras de engenharia, ele frequentemente se recorre em caráter mais extensivo ou menos extensivo nas palestras, porque é necessário que os colegas saibam das suas atribuições, das suas competências, né? Principalmente quando a gente vai falar de fiscalização. Então, lá na Lei 5.194, 24 de dezembro de 66, e na Resolução 218 de 73 do CONFE, no artigo 7º,
As atividades e atribuições do engenheiro, do arquiteto, do engenheiro agrônomo consistem em, aí vai lá, várias atividades, entre elas a fiscalização de obras e serviços técnicos. E aí eu coloquei mais um artigo que sempre traz curiosidade, até adiantando aqui algumas perguntas que são bem recorrentes. E o autor do projeto? Ao autor do projeto, ou ao seu preposto, é assegurado o direito de acompanhar a execução da obra, de modo a garantir a sua realização de acordo com as condições, especificações e demais pormenores técnicos nele. Cuidado com esse preposto, senhores projetistas. Certo? Imagine que você é um arquiteto, aí você quer acompanhar a elaboração, a execução da obra. Tudo bem, aí você pede para o seu estagiário ir lá ver como é que está. Não pode. Você tem que mandar um arquiteto ver como é que está. Tá? Ah, você pode pedir para o seu estagiário ir lá? Pode, desde que ele esteja acompanhado de um arquiteto. Da mesma forma. Ah, você é um engenheiro, fez o cálculo de uma ponte. E a ponte está sendo executada por um órgão público. Ah, eu quero ir lá, eu tenho o direito de acompanhar. Tudo bem, então você vai lá. Ah, mas eu não posso ir, eu vou pedir para uma pessoa ir lá. Pois pede para o engenheiro ir. Não pede para o teu motorista ir lá, bater uma foto e ver como é que está, não. Você não pode delegar serviços para leigos. Olha, lembrei de outra história. Lembrei de outra história. Eu trabalhava no município, e estava tendo uma licitação. Naquela época, a gente cobrava a visita técnica. Para participar da licitação, o engenheiro ou o arquiteto, ele tinha que comparecer ao município, ir no local onde ia ser feita a obra e visitar o local. Chegar lá, olhar o local, podia tirar foto, não. Visitava o local, depois ia acompanhado comigo ou com a pessoa da prefeitura, enfim. Visitava o local, voltava e pegava comigo ou um técnico da prefeitura um atestado que visitou o local. Aí chegou uma pessoa que não era engenheiro. E o edital dizia, tem que ser um engenheiro da construtora ou um engenheiro com a procuração da construtora. Tem que ser um engenheiro ou um arquiteto que represente a empresa que vai participar. Certo? Tem que ser um engenheiro e arquiteto que represente a empresa. E só pode ser um engenheiro por empresa, porque eu não posso chegar um engenheiro lá com a relação, não, eu vou visitar para 10 empresas. Aí dá conluio. Né? Aí chegou uma pessoa lá com a procuração do engenheiro. O cara tinha procuração do engenheiro. Procuração para exercer a profissão de engenharia. Aí eu respirei bem fundo e disse, rapaz, eu conheço esse engenheiro aqui. Eu vou fazer de conta que eu não estou vendo esse negócio aqui, porque eu tenho duas soluções. Eu não vi isso aqui ou eu chamo a polícia. Porque você não pode passar uma procuração para um médico para exercer medicina. Você não pode passar uma procuração para um dentista para exercer odontologia. Você não pode passar uma procuração para um farmacêutico para exercer farmácia. Você não pode passar uma procuração para um advogado para exercer advocacia. A não ser que ele seja advogado, a não ser que ele seja engenheiro, a não ser que ele seja médico. Mas para um cara, uma pessoa... Qual a sua formação mesmo? O que é que você faz da vida? Não, eu sou motorista da empresa. Vamos, vá-se embora. Vamos ter que chamar a polícia. Então, cuidado com esses prepostos. Tem que ter a mesma atribuição profissional que você para poder acompanhar a execução da obra, ser seu procurador. Tá? Outra coisa bem comum é aquela famosa plaquinha da obra. Os engenheiros, os arquitetos se danam.
E o CREA adora multar. Mas o CREA adora multar essa plaquinha. Não brigue com o CREA, não, porque ele é obrigado a fazer, certo? Porque enquanto durarem obras, instalações, serviços de qualquer natureza, é obrigatória a colocação e manutenção de placas visíveis e legíveis ao público com o nome do autor e coautores do projeto em todos os seus aspectos técnicos e artísticos, assim como dos responsáveis pela execução dos trabalhos. Então, é a lei. O CREA está cumprindo a lei. Então, não fique com raiva, não. Mandem fazer as placas. Mais barato é a plaquinha. Tá? Mais barato é a plaquinha. Não fique com raiva, não. Tem que fazer, é lei. Bom, e para efeitos de fiscalização, os engenheiros e arquitetos podem exercer as funções de supervisão, coordenação, estudo, planejamento, projeto, viabilidade, assistência, assessoria, direção de obra, serviço técnico, vistoria, perícia, avaliação, desempenho de cargo e função, ensino, pesquisa, análise, experimentação, ensaio, divulgação técnica, extensão, elaboração de projeto, orçamento, padronização, mensuração, controle de qualidade, execução de obra e serviço técnico, fiscalização de obra e serviço técnico. Então, você é fiscal de obra porque a lei permite. Se você é engenheiro, se você é arquiteto, você pode fiscalizar obras de engenharia e arquitetura dentro das suas atribuições profissionais. Produção técnica especializada, condição de trabalho técnico, condição de equipe, manutenção, instalação, montagem, operação, reparo e manutenção. Execução, instalação, montagem, reparação, montagem, reparo, operação, manutenção de equipamento, instalação e execução de desenho técnico. Bom, para os engenheiros, engenheiro arquiteto, ele tem o desempenho das atividades 1 a 18, referente ao artigo 1º dessa resolução, que são todas essas atividades aqui, inclusive a 12, que é a fiscalização de obra e serviço técnico, referentes a edificações, conjuntos arquitetônicos, monumentos e monumentos, arquitetura paisagística de interiores, planejamento físico, local, urbano e regional, seus afins, seus serviços, afins e correlatos. Eu quero chamar a atenção com relação a edificações. Então, obras públicas, tanto engenheiros civis como arquitetos podem fiscalizar edificações. Conjuntos arquitetônicos, só arquitetos. Monumentos, só arquitetos. Arquitetura paisagística, só arquitetos. Obra de planejamento físico, só arquitetos. Obra de planejamento urbano e regional, só arquitetos. Obras de edificações, engenheiros e arquitetos podem fiscalizar. Tá? No caso dos engenheiros civis, as atividades 1 a 18... Edificações, engenheiros e arquitetos podem fiscalizar. Estradas, só engenheiros. Pistas de rolamentos e aeroportos, só engenheiros podem fiscalizar. Tá? Aeroportos, que eu falo, a parte aeroviária, não a parte da edificação do aeroporto, tá? A parte das pessoas, a parte do transbordo, a parte do terminal, aí se comporta como edificação, aí entra arquitetos e engenheiros, certo? Pistas de rolamento, sistemas de transportes e abastecimento de água, aí só engenheiros. Portos, rios, estruturas, portos, rios e canais, só engenheiros. Estruturas, grandes estruturas, só engenheiros. Então, aí fica definido o que é que cada profissional pode fazer com relação à fiscalização de obras públicas. Olha que interessante aqui esse parecer do Ministério Público de 1999. Eu acho esse parecer extremamente esclarecedor. Eu coloco isso nos seminários que eu ministro, nos cursos que eu ministro. E geralmente eu faço isso quando eu tenho a oportunidade
de fazer treinamento para começo de gestão, sabe? Alteração de prefeitos, vai montar a secretaria, começa a gestão e a gente está montando a equipe técnica, aí eu vou lá e trato esse parecer para avisar para os secretários de obras, para avisar para os prefeitos, para avisar para os chefes, o que é um fiscal. Certo? O que é um fiscal. Porque o que se vê hoje são fiscais cada vez mais jovens, colocam-se... Eu vou fazer aqui uma interrupção para contar como era a trajetória de fiscalização alguns anos atrás. Você se formava em engenharia, geralmente você ia trabalhar em sala técnica, depois você começava a trabalhar como encarregado de turma, depois você ia para algum trecho de obra, depois você assumia pequenas obras. E aí, quando você tinha no mínimo 5 anos de experiência, você começava a tocar as suas primeiras obras sozinho. E, a partir daí, você começava a ajudar na fiscalização de pequenas obras, as obras do colega. Quando você chegava em engenheiro sênior, ou seja, já com 10 anos de experiência, é que você ia ser fiscal de obras. A fiscalização, digamos, era um coroamento da carreira de engenheiro. Você era fiscal de obra, era um coroamento de carreira. Hoje, você se forma e você vai ser fiscal de obra. Então, você está lá, 22, 23 anos, recém-formado, bota o cara para fiscalizar obra pública. Cheio de leis, cheio de procedimentos, certo? Cheio de detalhes, ele vai ter que aprender legislação pública, vai ter que entender de legislação tributária, vai entender de legislação contábil, vai entender de leis de contrato de licitação, ou seja, vai ter que entender disso aí, e vai ter que entender disso aí se não quiser ser preso ou processado, e rapidamente. E ainda bota um cara para fazer diversos serviços, que é despacho, documento, o cara fica lá no serviço secretarial, burocrático, e às vezes o cara fica tão atarefado dentro do escritório, dentro do gabinete, que não consegue olhar a obra que está fiscalizando. E aí eu mostro esse parecer do Ministério Público, que diz o seguinte: a ação de fiscalizar, bem como o próprio poder de polícia, tem em sua essência a necessidade de conter o interesse do particular em confronto com o interesse da coletividade. Para. Ou seja, quem é o interesse particular? É o empreiteiro, é o contratado. Quem é o interesse coletivo? É o contratante, é o órgão público. Aquilo vai servir à sociedade. Então, a ação de fiscalizar, ela confronta esses dois interesses. E materializa-se no ato concreto de conformar o comportamento do particular em face das exigências legais e regulamentares pré-existentes. A Lei de Contratos e Licitações protege o órgão público. Quem foi que disse que ela é uma lei justa? Quem foi que disse que ela é equitativa? Ela é para proteger o órgão público, ela é para proteger a coletividade, ela é para proteger o interesse público.
ela tem normativos que, aos olhos do empreiteiro, não são justos. E a fiscalização tem que conformá-lo, tem que dizer, olha, amigo, tudo bem, não é justo, mas é lei. E você, quando você veio trabalhar conosco, você deveria já saber disso. Então, quem vem trabalhar com algum público vem sabendo desses condicionantes, desses regulamentos, dessas exigências legais que são pré-existentes. A atividade fiscalizatória não abrange a realização de atividades secretariais e burocráticas, meramente acessórias, relacionadas apenas indiretamente com a atividade fim. O que é que eu quero dizer com isso? O lugar de fiscal é na obra. Fiscal tem que estar olhando obra. Aquele fiscal que tem 10 obras, passa lá uma vez por mês para assinar o boletim de medição, está fazendo besteira. Vai dar zebra. A obra vai ter erro. Não vai sair uma boa obra. Pode até sair, quem sabe? Quem sabe você pegou um bom empreiteiro, um empreiteiro zeloso, um empreiteiro cuidadoso, um empreiteiro que tem palavra, um empreiteiro que quer fazer aquilo pelo bem-estar público, um empreiteiro que não liga para o lucro, um empreiteiro que vai botar o material de primeira qualidade, um empreiteiro que vai treinar o pessoal dele da melhor forma possível, um empreiteiro que, se você não olhar, ele vai fazer tudo da melhor forma possível, e Papai Noel existe, e o coelhinho da Páscoa bota ovo, e é assim que toca a vida. Atividade de fiscal é na obra. O contratante, que é o órgão público, certo? Manterá, desde o início dos serviços e obras até o seu recebimento definitivo, a seu critério exclusivo, uma equipe de fiscalização constituída por profissionais habilitados que considerar necessários ao acompanhamento e controle dos trabalhos. Isso está lá no Complasnet, publicação, manual de construção, PDF, pode ir lá, tirei do manual de construção do governo federal. Tá? Manterá uma equipe de fiscalização. Em muitos locais, a equipe de fiscalização é composta de um engenheiro. Né? Aí tem um engenheiro, tem um ajudante do engenheiro, que é ele mesmo. Aí tem um secretário, ou a secretária do engenheiro, que é ele mesmo. Ah, também tem engenheira, tá? Tem muitas mulheres aí, hoje trabalhando na engenharia. Se cuidar, daqui a pouco tem mais mulheres. É bem possível que já em alguns locais já haja mais mulheres trabalhando como engenheiras do que homens. Mas vamos continuar aqui. O motorista, aí tem um motorista que é ele mesmo, né? Aí às vezes ele vai no carrinho dele mesmo. Aí tem que imprimir, é ele mesmo. Olha lá quando ele não leva trabalho para casa para fazer o relatório na impressora dele, usando o computador dele para levar para o chefe. Ou seja, não é, amigo. Tem que ter uma equipe de fiscalização. A grande verdade é que a engenharia ainda é muito subestimada pelos órgãos públicos. Principalmente pequenos entes confederados. Pequenas prefeituras, prefeitura de interior, aí, meu Deus do céu, aí dá uma dor de cabeça. Prefeitura tem, do interior tem 10, 12, 15 médicos, 2, 3 contadores, 4, 5 advogados, todo mundo ganha bem. Aí tem um engenheiro, quer pagar 4 mil, aí quer que o cara faça projeto, parecer, medição, fiscalização, quer que seja calculista, projetista, orçamentista, fiscal, quer que responda diligência, tem que entender de tudo, tem que ganhar 4 mil reais, ainda tem que andar no carro dele.
Ah, mas não se preocupa não, que agora eles estão dando vale combustível, 30 litros por semana. Gente, peraí, isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Enquanto não tratarem a carreira de engenharia como carreira de Estado, certo? Não vai se continuar aí tendo tanto desmando e tanto desvios nas obras e serviços de engenharia. Tá? A contratada, por sua vez, deverá facilitar ao seu por todos os meios ao seu alcance a ampla ação da fiscalização, permitindo o acesso do serviço às obras em execução, bem como atendendo prontamente as solicitações que lhe forem efetuadas. Você manda um ofício para lá, tem que responder. Tá? Então, aí isso é mais isso. Está colocado aí, mas quando você trabalha com um sistema de cavalheirismo profissional, isso sai, isso flui bem. Isso flui bem. Certo? Você manda um ofício, ele responde, enfim, você entra na obra, você fiscaliza, você tira fotografias. Você faz um boletim de medição, você manda, olha, fulano, isso aqui não está bom, esse serviço, refaça isso aqui. Então, acaba que quando você entra em sintonia com a obra, com a execução da obra, quando a execução da obra percebe que você não está ali para multar, você não está ali, você está ali para exigir, para ajudar, assim, para ajudar como? Ajudar prestando as informações que ele precisa para executar a obra, que é você quem tem que dar. Você que é o dono da obra, você tem que. Às vezes ele. Amigo, está faltando projeto. O fiscal vai correr atrás de detalhamento de projeto, de projetista, entrega para ele, está aqui, rapaz, é para fazer assim. Pronto. Aí, quando você começa a ter essa interação, se você facilita a vida dele fazendo a sua parte, aí esse relacionamento sai tranquilo. Todos os atos emitidos pela fiscalização são considerados como se fossem praticados pelo contratante. Você é um preposto do contratante. O que você faz, ele não desmancha. Aliás, um ato da fiscalização, ele só pode ser desmanchado por outro fiscal, pelo próprio fiscal ou por outro fiscal. Isso é lei, tá? Ah, você glosou 5.000 reais no boletim de medição, certo? Se o secretário de obra pagar, a responsabilidade é dele. Tribunal de Contas pegar, ele que vai ter que se ver com o Tribunal de Contas. E se ele não for engenheiro, aí a complicação é maior ainda, porque é pagamento indevido. Ele pode ter que devolver esse dinheiro do bolso, independente da obra estar feita ou não. Certo? Bom, em compensação, você também tem atribuições. A fiscalização tem que manter um arquivo completo e atualizado de toda a documentação pertinente aos trabalhos: caderno de encargos, orçamentos, cronograma, cadernetas de ocorrências, correspondências, relatórios, diários, certificados de ensaios, testes, materiais, serviços, protótipos, catálogos de materiais, equipamentos aplicados ao serviço da obra. Ah, certificado de ensaios, testes materiais. Que testes são esses? Eu posso pedir teste material? Eu posso pedir ensaio na obra? Pode. Pode. Quer dizer que, se eu desconfiar de um comportamento no concreto, ou de um traço no concreto, eu posso pedir ensaio laboratorial? Pode. E quem é que paga? Empreiteiro. Ah, mas ele não vai gostar muito dessa história, não, mas está na lei. Anotem aí, pode tomar nota. Artigo 75, Lei 8666. Tome nota que esse artigo é bom. Certo? Artigo 75, Lei 8666. Você é fiscal, desconfiou de alguma situação, você está inseguro para emitir a boletim de medição, você pode exigir um ensaio de laboratório, você pode exigir um teste material, e quem paga é o empreiteiro. Tá na lei.
Simples assim. Certo? Vamos lá. É você quem aprova os projetos de instalações de canteiro. É você quem aprova o plano de execução. Tudo isso é responsabilidade do fiscal. Quando a obra vai começar, não tem projeto de canteiro feito. Certo? Geralmente tem um projeto básico, projeto executivo, mas um empreiteiro, ele tem a liberdade de apresentar um projeto de canteiro, já que ele vai executar a obra. Ele pode, eu quero fazer meu canteiro dessa forma. Aí você aprova o projeto de canteiro. Certo? Existe um cronograma de execução lá na licitação. Mas o empreiteiro pode apresentar um cronograma detalhado do serviço. Inclusive com alteração de pacotes de serviço. O que ele não pode alterar o prazo de entrega de obra. Mas alteração de pacote de serviço ele pode apresentar. Ele pode sugerir alterações. E você pode analisar, aprovar ou não. Se for melhor para a obra, se permitir mais agilidade, se aquela alteração dele permitir que a obra termine antes, se aquela alteração dele permitir que a obra seja feita com menos mão de obra, ou seja, feita com melhor qualidade, ou que vá gerar menos resíduos, você aprova. Qual o problema disso? As coisas não são tão amarradas. Você está fazendo melhor. Você não vai aprovar um projeto para ficar pior. Mas para ficar melhor, você vai fazer. Certo? A fiscalização deve cobrar da contratada um manual de qualidade. Um manual de qualidade. O que eu troco, aqui eu peço licença ao manual da construção, e eu troco todo esse manual de qualidade, eu troco todos esses relatórios, eu quero para que ela me apresente no fim o manual de uso e operação. Pronto, manual de uso e operação do empreendimento. Você compra um carro, você recebe o manual de uso e operação. Você compra um computador, você recebe o manual de uso e operação. Você compra um teclado, vem um manual de uso e operação. Se duvidar, você compra um copo d'água, uma garrafa d'água, talvez venha escrito manual de uso e operação. Abra a tampinha dessa forma, de um lado para o outro. Então, eu quero um manual de obra. Ao final da obra, eu quero um manual de uso e operação, inclusive dizendo todos os equipamentos, como é que se mantém, quais são os prazos de garantia, quais são as manutenções que devem ser feitas, quais são os prazos das manutenções, qual é o plano de manutenção. Eu troco todos esses manuais aí de qualidade pelo manual de uso e operação da obra. Tá? Você pode pedir isso, você pode até colocar isso no contrato. Aliás, isso pode vir como cláusula edilícia. É só você sugerir. No projeto básico, você sugere lá, olha, sugerimos à comissão de licitação que coloque essa cláusula. A exigência de entrega ao final da obra, do manual de uso e operação, e todos os projetos conforme executado, que é o as-built, para fiscalização como condicionante para recebimento definitivo. Olha só que bacana. Certo? Promover reuniões periódicas no canteiro de obra para análise e discussão sobre o andamento da obra e serviço, esclarecimento e providências responsáveis e necessárias ao cumprimento do contrato. Fiscalização deve promover reuniões. Aí ele sugere no canteiro de obra, mas não obrigatoriamente no canteiro de obra, não. Você pode fazer, se a obra for pequena, não tiver espaço no canteiro, você pode fazer na sala da fiscalização. Se a obra for grande, tiver espaço, você faz no canteiro de obra. Mas nem sempre você consegue fazer a fiscalização no canteiro de obra. Tá? Mas exigir fazer reuniões periódicas com o responsável da obra. Certo? Com o responsável da obra. A fiscalização tem a obrigação de esclarecer ou solucionar incoerências, falhas, omissões, divergências entre projetos,
divergências entre memoriais, especificações e demais elementos, divergências entre projeto e orçamento. Não acontece isso, né, em obra pública. O projeto diz uma coisa, o memorial diz outra, o orçamento diz outra, a especificação diz outra, é tudo desencontrado. Acontece muito. Então, você, fiscal, tem que ir, vai lá e chama o projetista, chama a equipe, ou você mesmo, se tiver condições técnicas, você vai e ajusta todo o projeto, certo? Mas é você quem tem que dar as informações necessárias para o desenvolvimento do trabalho. Dúvidas e questões pertinentes e prioridade ou sequência de serviços a obras de execução, bem como as interferências e interfaces dos trabalhos da contratada com as atividades de outra empresa ou profissionais eventualmente contratados pelo contratante. Ou seja, você quem soluciona essas dúvidas e a prioridade da sequência dos serviços em obras. Certo? Inclusive dos terceirizados, se houver. Certo? Se houver. Aliás, para ter terceirizado, ele tem que comunicar a você. Você é fiscal de obra, certo? Você é fiscal de obra, ele vai contratar um terceirizado para sentar a pisa. Ele tem, olha, tem empresa terceirizada, vem para cá, você tem que ser comunicado. Ele não pode colocar um terceirizado sem comunicar a você, não. Uma coisa é comunicar, outra coisa é lhe pedir autorização. Ele tem autonomia para terceirizar algumas coisas da obra. Agora, ele não tem autonomia para colocar ninguém sem comunicar a fiscalização. Entenda bem isso aí. Você tem que estar ciente. Certo? Bom, a fiscalização é sugerido, é de bom aviso, que se ela conseguir, isso é bem mais difícil, você promover a reunião entre os autores dos projetos e os executores para que no canteiro de obras possam tirar dúvidas e acompanhem o desenvolvimento dos seus projetos. Isso é mais difícil acontecer. Tá? Poucas vezes eu consegui isso. Tá? Com os calculistas é mais fácil. A parte de cálculo, geralmente você consegue a visita do calculista. Um arquiteto também você consegue. Mas quando você parte para projetos mais específico, dificilmente você consegue juntar toda a equipe para fazer uma reunião multidisciplinar com todos os autores do projeto no canteiro de obras. Mas ele sugere, tá? O manual de construção do governo federal sugere que você faça isso aí, ou pelo menos tente fazer isso aí. Outro, a fiscalização pode solicitar o refazimento de qualquer serviço que não seja executado em conformidade com o projeto, com a especificação, com a norma técnica ou com a disposição oficial aplicável ao objeto do contrato. Tá? Então, não está de acordo com o objeto do contrato, tira, manda desfazer. Eu tenho um caso. Também não posso dizer o local, tá? No centro antiético. Mas teve um campinho de futebol, onde o projeto constava grama natural. O projeto constava grama natural. E a empresa botou grama sintética. A empresa botou grama sintética. A fiscalização aceitou, tá? Mas não fez o aditamento. A fiscalização aceitou, mas não fez o devido processo legal. Ela não alterou o contrato. Ela não alterou o contrato. Ela aceitou, ok. Pagou como grama natural.
Ela pagou até os preços, o preço da grama sintética, por incrível que pareça, era até um pouco mais caro do que a grama natural. Ela era até um pouco mais caro do que a grama natural. Mas ela pagou como grama natural e botou a sintética. Mas ele não alterou. Quando a fiscalização veio, a empresa teve que trocar. Teve que tirar a grama sintética e colocar a grama natural. Ou então devolver todo o dinheiro e ainda responder um processo de... Enfim, processo público. Então, ele preferiu fazer um termo de ajuste de conduta, o famoso TAC, né? Preferiu fazer um termo de ajuste de conduta, o convênio não havia se encerrado ainda, a sorte dele era essa. E ele foi lá e tirou a grama sintética e colocou a grama natural. Bom, estou só dizendo o que acontece quando você resolve uma coisa de boca, mas não ajeita no papel. E aí fica um outro aviso. Da mesma forma que eu coloquei lá para vocês tomarem nota, anota lá o artigo 75 da 8666, vou pedir para vocês tomarem nota aqui do que eu vou falar. No serviço público, de boca, só beijo e cafezinho. E agora, com a Covid, nem beijo, fica só o cafezinho. Tá? Tudo é no papel. Isso é igual o jogo do bicho, vale o escrito. A fiscalização, claro, pode solicitar a substituição de materiais, equipamentos que sejam considerados defeituosos, inadequados, inaplicáveis, solicitar testes, exames, ensaios, já até disse qual era o artigo que podia fazer isso, exercer um controle rigoroso sobre a execução de serviços, aprovar eventuais ajustes que ocorram durante o desenvolvimento do trabalho, certo? Vistar as faturas emitidas pelo contratado. Isso aí foi um procedimento incluso, é um procedimento contábil, mas que foi incluso para o procedimento de fiscalização. Por quê? Porque a fiscalização, ela emitiu os boletins de medição, certo? Mas ela não sabia quanto o empreiteiro tinha recebido. Aí ficava aquela história. O empreiteiro ia fazer a obra e dizia, não, mas eu não recebi pagamento, não, mas eu não recebi pagamento, não, mas eu não recebi pagamento. Aí, então, o órgão público tomou a seguinte decisão. Não, pois agora a fiscalização vai ter ciência do que a gente está pagando ao empreiteiro. Então, a partir daí, passou a se exigir que a nota fiscal fosse vistada pelo... As faturas fossem vistadas pela fiscalização. Tá? Então, o visto nas faturas da fiscal... Os vistos nas faturas pela fiscalização só tem um único... interesse é dar ciência à fiscalização do pagamento à empresa. Tá? Não é que a fiscalização seja responsável, aquele visto na nota fiscal seja responsável pelo pagamento, não. O pagamento é a responsabilidade do gestor. A responsabilidade com relação ao pagamento na fiscalização se encerra no boletim de medição. A liquidação do pagamento é a responsabilidade do gestor. Ali é para a fiscalização ter ciência do pagamento. Certo? Bom, aí está repetido. Aprovar relatórios periódicos, execução de serviços elaborados em conformidade com requisitos no canteiro de obra. Solicitar a substituição de qualquer funcionário que embaraça ou dificulte a ação da fiscalização ou sua presença seja prejudicial ao andamento dos trabalhos. Olha, cuidado que você pode solicitar a substituição, você não pode demitir. Fiscal não tem poder de demitir ninguém. Tá? Fiscal não tem poder de demitir ninguém. Agora, se você chega na obra, você vê um funcionário trabalhando em altura sem EPI, você pode chegar para o engenheiro da obra e pedir para ele retirar aquele funcionário daquele local. Se ele se negar, aí você pode chegar para o
para a pessoa que assinou o contrato, o gerente do contrato, o dono da empresa, e emitir uma notificação ou uma multa. Então, aí ele sai de lá, aí ele deixa de trabalhar com o síndico. Ou você pode emitir uma ordem de paralisação da obra. Enquanto aquele cidadão estiver em risco, aí você paralisa a obra, até que ele saia de lá e bote um sítio de segurança ou traça uma lei de vida. Tá? Então você tem essa responsabilidade, você tem esse poder de polícia para fazer isso. Certo? Qualquer auxílio prestado pela fiscalização, né, interpretação de desenhos, memoriais, especificações e demais elementos de projeto, bem como na condução dos trabalhos, não poderá ser invocado para eximir a contratada da responsabilidade na execução de obra e serviço. Opa! Isso é importantíssimo. Isso é importantíssimo. Imagine que um engenheiro da obra chegou para você com a planta e disse: eu não estou entendendo esse detalhe. Aí você disse: vamos ler juntos, pode ser que a gente entenda. Aí você chegou à conclusão: não, isso aqui eu entendi que é assim. Ele foi lá e executou. Na verdade, nem era o que você estava pensando, nem tão pouco que o fiscal disse. No dia que o projetista chegou lá, ele diz assim: nenhum nem outro, eu quero é de outro jeito. O engenheiro executou, ele não pode dizer que fez assim porque você mandou. Ele não pode. Isso é uma cláusula protetiva da fiscalização. Qualquer auxílio prestado pela fiscalização na interpretação dos desenhos, memoriais, especificações e demais elementos de projeto, bem como na condução dos trabalhos, não poderá ser invocado para eximir a contratada da responsabilidade pela execução dos serviços e obras. Tá? É uma cláusula protetiva da fiscalização. Bom, a comunicação entre a fiscalização e a contratada deverá ser feita através da caderneta de ocorrências. Na verdade, chama-se muito de diário de obras, tá? Caderneta de ocorrência, diário de obra, ofício. Hoje em dia, a gente usa muito e-mail institucional, tá? Você cria um e-mail de obra, você cria um e-mail para obra, um e-mail para fiscalização, e você pode se comunicar com aquele e-mail ali, que vira a sua correspondência oficial. Existem formas para agilizar isso aí. Tá? Então, o importante é que você tenha um canal de comunicação oficial da fiscalização com a contratada. Tá? Tem que haver um canal de comunicação oficial. Aquilo que você queira registrar. Se ele se negar, você vai para a velha carta registrada, né? Mas hoje você tem como fazer isso aí por meio eletrônico. A minha sugestão é: cria um e-mail de comunicação oficial. Você pode ter outros e-mails para falar, para debater, WhatsApp e tal, mas quando você quiser enviar comunicação oficial, né, você cria um canal só para aquilo ali. Bom, diário de obras é obrigatório ter, tá? Aqui ele ainda fala em caderneta, com página numerada e tal, mas isso pode ser feito em meio eletrônico hoje. Já pode ser feito em meio eletrônico. Tem até aplicativo para isso. Certo? Tem até aplicativo. Tem aplicativo que você vai na obra, fotografa a obra, faz legenda da obra, lança isso aí no seu computador e você vai criando, já liga com a etapa de obra que está lá, abre... Ah, eu estou fiscalizando a qual parte do orçamento? Ah, eu vou fiscalizar aqui contrapiso do pilotis. Aí abre lá, contrapiso do pilotis, inserir foto. Aí você coloca foto 1, foto 2, foto 3, tal, tanto executado. Qualidade da execução. Então, você já tem hoje
dá para trabalhar com diários de obra eletrônica. Aliás, o CREA, eu não sei o CREA São Paulo, mas o CREA do Ceará, quando você abre um ERT, certo? Você abre um ERT, tem uma opção lá de você abrir um livro de ordem. Então, para aquela ERT, você abre um livro de ordem, é justamente o diário daquela ERT. Você vai registrar, você registra no CREA, direto no site, o dia a dia da obra. O engenheiro abre o livro de ordens direto no site do CREA. Ali é tranquilo, porque a sua senha ninguém mexe. Tá? Depois, ao final, é só imprimir. Tem essa ferramenta no site do CREA. Tá? Se quiser, dá para comprar. Tem diário de obra que vende livraria. Né? Capa dura, duas folhas, destaca uma e tal. Preenche a mão ainda. Certo? Bom, é claro que as reuniões que vocês fizerem devem ser documentadas por ata. Tá? As atas ainda valem, tá? Atas de reunião devem ser feitas. Toda reunião você deve ter sua ata, que deve conter o data, nome, assinatura dos participantes, assuntos tratados, decisões responsáveis, providências a serem tomadas. Então, você, cada reunião, você gera uma atazinha e coloca lá. Mas pode ser no Excel mesmo. Tá? Mas tem que ter. Cada reunião que você faz tem que ter. Vamos lá, gente. E em tempos de pandemia? Certo? Em tempos de pandemia. Em tempos de pandemia, tem algumas leis aí que vocês precisam dar uma olhadinha. Essa lei 13.303 dispõe sobre o estatuto jurídico da empresa pública, da sociedade de economia mista, de suas subsidiárias no âmbito da União, dos Estados e do Distrito Federal e dos municípios. Ela tem os artigos dela que vão subsidiar a Lei 13.979/2019, que dispõe sobre as medidas para enfrentamento da emergência de saúde pública de importância internacional decorrente do coronavírus responsável pelo surto de 2019. Eu vou só dar um exemplo aqui do que mudou. Por exemplo, obra e serviço de engenharia não é vetado o pagamento adiantado, está lá na lei. É vetado o pagamento adiantado para obra e serviço de engenharia, obra pública. Com a pandemia, a depender do serviço, você pode pagar adiantado. Os hospitais de campanha, foi tudo pago adiantado antes de fazer. Aliás, cá para nós, tiveram alguns que nem fizeram, né? Pagaram adiantado e não fizeram, né? Então, a lei permitiu isso, permitiu o pagamento adiantado, permitiu compra sem cotação, certo? Permitiu locação de máquinas sem cotação, enfim, uma série de procedimentos da lei 8666 foram suprimidos em função da necessidade da pandemia, do decreto de pandemia de 2019. Está aqui, ó, medida provisória 961, de 6 de maio de 2020. Autoriza pagamentos antecipados em licitações e nos contratos, adequa os limites de dispensa de licitação e amplia o uso regime diferenciado de contratações públicas durante o estado de calamidade pública reconhecido pelo decreto legislativo de 6 de 20 de março de 2020. Eu não sei, tem que olhar se esse decreto ainda está em vigor, certo? Foi 6 de março de 2020, nós estamos aqui em 7 de dezembro de 21, eu acredito que ele ainda esteja em vigor. Não completamente, mas em algumas regiões ele ainda esteja em vigor. Eu vi o noticiário, tristemente vi que o estado de Rondônia voltou a ter fila nas UTIs. Né? Tomara que isso não aconteça nos outros estados. Certo? Em tempos de pandemia, certo? Existe o artigo
3 da seção 4, lei 8666, que fala dos serviços técnicos especializados. Você pode contratar serviços técnicos especializados com dispensa de licitação, tá? Para fins dessa lei, consideram-se serviços técnicos profissionais especializados relativos a estudos técnicos, planejamento, projetos básicos ou executivos, pareceres, perícias e avaliação em geral, assessorias, consultorias técnicas e auditorias financeiras. Tá? Ou consultorias técnicas. Vamos lá. Eu preciso ampliar um hospital. Preciso contratar uma consultoria aqui para fazer um projeto da noite para o dia. Então, contrato uma pessoa que saiba fazer esse projeto, dispensa a licitação, vou lá e chamo. E faço. Tá? Então, eu posso contratar esse serviço diretamente, chamo o cara, pago. Pago até adiantado, por conta daquele decreto. Depois eu vou prestar conta com isso. Vou ter que ter uma boa justificativa, prestar conta com isso aí, para garantir que não houve malversação, para garantir que não houve peculato, para garantir que não houve, que não houve ganhos exorbitantes, para garantir que realmente houve a necessidade de você contratar, houve a necessidade da pandemia. Certo? Bom, assessorias e consultorias técnicas, auditorias financeiras, fiscalização, supervisão, gerenciamento de obras, seu serviço, patrocínio, defesa de causa jurídica administrativa, treinamento e aperfeiçoamento profissional e restauração de obras de arte ou bem de valor histórico. Bom, aqui seria no caso de fenômeno da natureza, né? Enchente, aí você tem que restaurar uma obra de arte ou bem de valor histórico. No caso do Museu Nacional, que pegou fogo, estão restaurando agora, certo? Mas aí não se aplica muito à pandemia. Bom, a empresa de prestação de serviços técnicos especializados que apresente relação de integrantes de seu corpo técnico em procedimento licitatório com elementos de justificação de dispensa ou inelegibilidade de licitação, ficará obrigada a garantir que os referidos integrantes realizem pessoal e diretamente o serviço objeto do contrato. O que é que esse artigo quer dizer? Vamos lá. Tempo de pandemia, você contratou uma empresa para fazer um hospital de campanha, você contratou uma empresa para instalar uma máquina de envasamento de vacina. E essa empresa tem profissionais técnicos, tem engenheiros, tá? Tem eletrotécnicos, tem engenheiros mecânicos, tem pessoal qualificado para instalar aquela maquinaria. Então, se ela foi contratada emergencialmente, ela tem que garantir que essas pessoas que fazem esse serviço realizem pessoal e diretamente os serviços para os quais ela foi contratada. Esse é um detalhe da contratação emergencial. Eu não posso contratar uma empresa emergencialmente, de repente o pessoal que está lá some e a empresa não tem como fazer. Ou vai chamar outro, não tem como garantir a qualidade ou a execução do serviço. Então, contratou emergencialmente, contratou. A empresa aceitou, aceitou, mas ela tem que garantir que as pessoas que ela tem, o quadro técnico dela, tem que se manter e realizar pessoal diretamente o serviço que são objetos do contrato. Isso é um... Isso é um dado... Isso é uma observação importante. Certo? E aqui eu tenho um fórum que eu trago aqui para a gente deixar aqui para vocês pensarem. É claro que a gente não tem condição de fazer debates nessa forma de palestras, mas eu deixo para vocês debaterem mentalmente aí.
muito se tem falado em negociação, composição, diálogo com os contratados. Porque esse é o caminho a ser seguido agora por toda a administração, inclusive pelas estatais. Tá? Porque antigamente não. Antigamente, estatal para um lado, contrato para o outro, eu pago, você executa. Se eu estiver perto de você, antigamente um fiscal não podia tomar um café com um empreiteiro que era suspeito de corrupção. Agora, a ideia tem mudado. Muito tem se falado em negociação, em composição, em diálogo. Esse é o caminho a ser seguido agora por toda a administração, inclusive pelas estatais, desde que seja transparente. Não tem problema nenhum fiscal se reunir com o empreiteiro, desde que seja uma reunião transparente, lá com ata filmada, publicizada, não tem problema nenhum. Qual é o assunto? Vamos aqui debater. Certo? Qual o fundamento jurídico que dá segurança e que justifica a negociação como a base para conduzir as alterações dos contratos? Ou seja, antigamente você tinha que fazer um aditivo contratual. Não, o ideal é que não se faça aditivo contratual. Agora não. Se você vê uma melhoria no contrato, você chama o empreiteiro aí. Vamos melhorar isso aqui. Eu quero reduzir, quero aumentar, quero melhorar. Você sugere alterações contratuais. O que era mal visto, agora não é mais mal visto. Desde que isso gere benefícios ao contrato. Tá? Aí eu deixei essa perguntinha para vocês pesquisarem. Tá? Entre as alternativas possíveis diante dos efeitos da crise nos contratos administrativos e previstas em nosso regime jurídico estão, aqui eu não deixei para pesquisarem não, essa eu estou dando de bandeja, aquela é para vocês pesquisarem, essa daqui eu estou dando de bandeja. Quais são as alternativas diante da crise nos contratos administrativos previstos no nosso regime? O que é que eu posso fazer? Eu posso fazer alteração quantitativa e qualitativa. Tá? Quantitativa e qualitativa. É o reequilíbrio financeiro. Eu posso fazer suspensão do contrato. Eu posso fazer rescisão do contrato. Ou seja, o reequilíbrio financeiro em função da pandemia requer uma alteração quantitativa e qualitativa. Eu posso suspender o contrato, eu posso fazer uma rescisão de contrato. E aí, se vocês quiserem um fundamento, eu trouxe os dois fundamentos, tá? Da lei 8.666/93, e da lei 14.133, lembrei o nome dela, 14.133, que é a nova lei de estações, é 2021, uma de 93 e a outra de 2021. A 8.666 é o artigo 65 e a 14.133 é o artigo 124. Vocês pesquisem nessas leis, esses dois artigos que tem lá um fundamento jurídico para vocês fazerem tanto o reequilíbrio econômico-financeiro, como fazer os aditamentos contratuais, os reajustes, os reequilíbrios, os aditamentos e as supressões. Como deve ser conduzida a reavaliação dos contratos de terceirização com dedicação exclusiva de mão de obra que foram impactados pela mão de obra, pela pandemia? Qual a importância de considerar as alternativas trabalhistas previstas na MP 927 e 236? É possível efetivar o pagamento sem efetiva prestação do serviço? Tá? Vamos lá. Você tem uma empresa contratada de mão de obra.
para limpar, limpeza. Você tem uma secretaria, você tem uma equipe de limpeza da secretaria. Chegou a pandemia, foi todo mundo para casa. Você pode fazer o pagamento, ou isso vai ser serviço, pagamento sem serviço prestado? A resposta até agora é sim. É sim. Em virtude das medidas provisórias 927 e 936 de 2020. Tá? Claro que houve uma redução de salário, mas 30% reduzido aí. Ok? Bom, meus amigos, isso aqui é o que eu tinha para colocar de medição, fiscalização e controle de obras dentro aqui de um panorama mais abrangente possível e tentando trazer a atualização da pandemia, tá? Da pandemia para vocês. Agradeço aos diletos colegas a oportunidade e confiança dispensadas a mim, certo? Desejo a todos um fraterno abraço e fiquemos agora com as perguntas e os comentários dos senhores. Opa, deixa eu dar uma olhada aqui, mestre. Temos duas perguntas aqui do nosso público, vou projetar aqui para você. Onde fica o CREA com a fiscalização do piso salarial nos anúncios pela internet, contratado engenheiro por R$ 3.500 mês, com 1.000 atribuições? O CREA pode ajuizar a ação, certo? Pode ajuizar a ação contra a prática de honorários vis, certo? Mas o órgão melhor para fazer isso não é o CREA, é o sindicato. Tá? Porque o CREA, ele fiscaliza a atividade profissional. Enquanto não houver uma contratação, não há atividade profissional. Isso aí, quem deve atuar mais assiduamente é o sindicato, dos engenheiros. Em locais onde não há sindicato, o CREA pode exercer essa função, sim, em defesa do profissional. Ele pode fazer denúncias ao Ministério Público. Se for um órgão público, ele vai diretamente no órgão público. Se for um órgão privado, ele pode ajuizar a ação, né, contra a prática de honorários vis, até porque existe uma lei com piso profissional, né, 49 ou 50, parece. Existe uma lei que determina o piso profissional. E se for o engenheiro de execução, é possível a substituição? Sim, é possível a substituição do engenheiro de execução. É possível ser substituído. Independente da fiscalização. Imagine que esse engenheiro de execução ele seja demitido. Ou qualquer coisa. Seja demitido a pedido. O cara pediu demissão, foi para outra cidade. Então, ele pode ser substituído. Imagine se a fiscalização chega, o engenheiro de execução, infelizmente, está lá com um problema, sei lá, não quero... Eu vou extrapolar aqui, tá? Vou colocar uma situação absurda, tá? Absurda. O engenheiro de execução está embriagado dentro da obra. Sei lá, levou um chifre grande da mulher, está com caixa emblema, como diz aqui no estado do Ceará, está com cachaça, chifre e problema, está com caixa emblema. Aí chegou lá, tá chorando, ouvindo Bartô Galeno, né, numa fossa danada, sem condição. Aí, claro, eu aconselho o engenheiro fiscal, eu aconselho um ombro amigo, um copo de água de coco, tira ele de lá, enfim, conversa, leva um psicólogo, aí temporariamente ele vai ser substituído, mas pode ser, sim, substituído. Infelizmente. Mestre Eduardo, encerramos com as perguntas aqui por hoje. Deixa eu só dar uma última olhada aqui se não apareceu mais alguma no nosso chat aqui. Só um minutinho.
Não, por enquanto não. É só o pessoal mesmo aqui agradecendo pelas explanações. Grato pelas explanações, o Francisco. Isso aqui é o que nós temos por hoje. Fica com a gente aqui, mestre, para fazer as nossas orientações finais do encerramento do nosso evento e os agradecimentos gerais aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Show de bola. Bom, pessoal, orientações gerais aqui, finais para todo mundo, né? Para vocês que já estão acostumados aqui com os nossos eventos, né? E está interessado em receber o seu certificado de participação. Todo mundo que se inscreveu pela plataforma Simpla, tá até o horário de iniciar o evento, tá? Sempre todos os nossos eventos a gente faz, é uma limitação do Simpla, ele fecha todas as inscrições a hora que o evento começa, tá? E responder a nossa pesquisa de satisfação, a gente vai enviar para você no máximo em 2 ou 3 dias aqui, automaticamente, o certificado de participação nesse evento aqui. Tá o link, tá no nosso campo observações aqui, até vou colocar ele no nosso chat aqui novamente, tá? Mas tá fácil entrar. E além do que, você pode, a hora que você é o final de responder a nossa pesquisa, tem os slides da palestra aqui do mestre Eduardo Teixeira para você. Levar com você e pesquisar depois e assim por diante, tá? Lembrando que a pesquisa fica disponível até às 10 horas da noite, tá? Então, ainda tem um tempinho para você responder para a gente aí e levar o seu certificado depois. Bom, vamos aos nossos agradecimentos aqui. Primeiramente, temos que agradecer o nosso mestre Eduardo aqui por mais uma excelente palestra sobre um tema no Brasil polêmico, né, mestre Eduardo? Sem Tema dúvida. polêmico. Muito importante, né? E cheio de causos aqui para contar. Alguns foram contados hoje novamente, né? Com certeza. Bom, e também temos que agradecer, claro e evidente, ao patrocinador, o realizador do evento aqui, que é a Associação de Engenheiros e Arquitetos de Itapira, né? Na qualidade do nosso presidente, o Juliano Boretti, que inclusive no início aqui tem algumas contribuições aqui para a gente, dando as boas-vindas, né? Ao CREA São Paulo, que é o apoiador institucional de todos os eventos que nós fazemos aqui, com as associações pela difusão. A difusão, que é o produtor do evento. E, claro, evidente, a gente tem que muito agradecer ao nosso público aqui, né? Por ter aqui participado com a gente, ter enviado perguntas, estar com a gente aqui nessa terça-feira aqui, aprendendo um pouquinho sobre esse tema tão interessante, não é mesmo, mestre Eduardo? É mesmo, muito obrigado. Obrigado mais uma vez pela oportunidade. É sempre um privilégio estar compartilhando os nossos conhecimentos com os nossos colegas e desejar a todos votos de boas festas, votos de prosperidade, feliz ano novo, muitos sucessos e muitas realizações. Exatamente. Nossos votos também da difusão da EA Itapira para todo mundo aqui de boas festas, caso a gente não se encontre nos próximos eventos. Mas fique ligado aqui, tá? Dá uma olhadinha, acione a sua o seu se inscreva aqui pelo YouTube, acione o seu sininho para você saber dos próximos eventos aqui. A gente sempre divulga com bastante antecedência, tá? Para você não perder os próximos aí. Então, mais gente, um abraço para vocês todos. E nos encontramos muito em breve aqui nos próximos eventos. Até lá!